Esses dias, muitas pessoas me pediram: Lari, faz uma maquiagem que dê pra usar tanto de manhã quanto à noite. Então eu resolvi criar um look pra vocês, bem simples, super fácil, que dá pra você usar desde a hora que você acorda, pra ir pra trabalhar, pra ir pra faculdade, enfim, qualquer evento. E você também pode ir pra uma baladinha à noite, pra uma festa, e usar também durante a noite, tá? É super simples. Pra facilitar um pouco e tomar menos tempo, eu já apliquei aqui nessa região o corretivo para as olheiras e algumas manchinhas que eu queria corrigir. Já apliquei também uma base no meu rosto e depois, para dar um aspecto mais mate, eu apliquei um pó compacto no tom da minha pele. Agora a gente vai começar a fazer o look nos olhos, que é bastante simples também. Para a sombra pigmentar melhor e fixar melhor nas pálpebras, eu vou colocar um pouquinho só de corretivo aqui nas minhas duas pálpebras e vou espalhar, tá? Até em cima, na base da sobrancelha. Eu vou usar uma sombra cintilante, tá? E para ela ter um efeito mais bonito, de mais brilho, eu gosto sempre de umedecer o pincel, ó, com um pouquinho de água, passar na sombra e depois aplicar nas pálpebras, tá? Água normal mesmo. E eu vou estar usando uma sombra verde cintilante, tá? Nesse tom aqui, ó. É um verde limão cintilante. Então, com o pincel úmido, eu passo aqui na sombra. Vou aplicar nas minhas duas pálpebras, tá? Por toda ela. Agora, com o pincel seco e limpo, nós vamos esfumar aqui o côncavo, tá? Pra cima, ó. Agora, com outro pincel limpinho, eu vou usar um champanhe perolado, tá? Que é esse aqui, ó. Um champanhe cintilante. E vou fazer o meu highlight. Vou iluminar aqui a base da sobrancelha. Agora, eu vou pegar um pouquinho desse bege cintilante e vou iluminar aqui, ó, a covinha do olho e puxo pra cima. Agora eu pego o pincel de esponjinha e vou arrastar esse verde que eu usei aqui embaixo, ó, só um pouquinho. Agora eu pego um lápis castanho escuro e passo aqui na linha d'água dos cílios, tá bom? Pronto. Agora você aplica bastante máscara para cílios, tá? Bom, agora a gente vai usar um blush rosinha só para dar uma saúde na pele, tá? Um pouquinho de corretivo nos lábios, tá? Pra uniformizar o gloss. E vou aplicar esse gloss aqui, que é um rosa mate, tá? Sem brilho. Bom, e essa é a minha proposta, é o look final. Apesar de ser um look cintilante, para ser usado no dia, também para noite. E dependendo de onde você trabalha, você pode também trocar a sombra cintilante pela sombra mate, tá bom? Se você quer ter um resultado assim, mais clean, mais clarinho, mais opaco, tá? Mas eu acho que essa proposta cintilante tá bem linda, tá, gente?
Bom, e eu espero que vocês tenham gostado dessa minha sugestão, desse look que eu criei pra vocês usarem desde a parte da manhã até a noite, tá? E deixem seus comentários aqui, quero saber o que vocês acharam, combinado? Bom, e se você quiser, pode clicar aqui que você consegue assistir os meus últimos vídeos gravados, tá bom? Espero que vocês gostem. Obrigada por estarem sempre aqui comigo, acompanhando os meus vídeos, tá? Avaliando, se inscrevendo aqui no canal. Muito obrigada, pessoal. Obrigada pelo carinho de sempre mesmo comigo. E beijo da Lara.